E aí galera, beleza de nata com vocês, com mais um vídeo, estamos aqui. E hoje galera, a gente vai assistir mais um vídeo de GTA San Andreas com gráficos ultra realistas, mano. Sim, dá gosto de ver esse jogo tão lindo, maravilhoso, bom, bem feito. Um jogo que marcou uma época e até hoje tem muita gente que joga aí nos samps da vida, né moleque? Bom, enfim, lembrando sempre que o vídeo original está na descrição se você quiser assistir lá, beleza? E se você joga o GTA V no PC e precisa de grana, de money, de dinheiro, vai na descrição. Fake Mods resolve seu problema financeiro, o pessoal lá tá até mexendo com CSGO, se você joga CSGO. Tem também, olha só que bacana. Bom, bora dar o play pra ver como se ele tá lindo. Eu quero ficar impressionado como eu fiquei no primeiro. Bom, galera, quem me acompanha deve ter percebido que mudou algumas coisas ali atrás. Vai mudar mais, eu acho que eu vou virar a mesa aqui. Enfim, isso é outro assunto, vai, bora. Bom, galera, seguinte, dessa vez a gente vai ver tipo um gameplayzinho, tá ligado? Pra ver os detalhes na cidade. Então tá aqui o CJ, nosso querido CJ, já vou dar um play aqui. E olha só como é que tá o gráfico desse jogo, mano. Eu posso pegar um vídeo aí de qualquer um no YouTube e a gente pode ver que realmente tá bonito o jogo. Tá interessante, tá com gráfico legal. E depois a gente vai ver um videozinho com o carro andando na cidade. Olha, ele vai mostrar alguns detalhes aqui da cidade. Caraca, o que aconteceu aí, velho? Ah, ele tá usando uma câmera. Ó, dá. Caraca, velho. O mato tá. Tá parecendo um GTA de PlayStation 3, GTA 5. Mas tá com uma corzinha mais da hora, né? Alguns detalhes interessantes. Ué! Que loucura, o que esse cara tá fazendo ali, velho? Caraca, o cara tá bugadaço, maluco. Ele pode estar sentado ali na cadeira. Oh. Caraca, mano. Tá bonito o jogo. Como eu falei no primeiro vídeo que eu postei aqui no canal, o pessoal fala que isso aí tá rodando no Android, né, mano? I'm a well-dressed maniac. Ué. Nem tá bugado, né, mano? Nem tá bugado. Tá bonito o jogo. Deixa eu ver se ele vai mostrar mais algum detalhe. Ó, o CJ subindo. Nossa, essa viradinha de perna é muito louca, velho. É engraçado, né? Que o boneco. Olha aí, os pulos. Vamos ver pra onde. Ele vai ficar só nesse canteirinho aí, pô. Aê, pô. Isso aí. O que vocês acharam? Eu gostei. Achei interessante. Cara. Aí, ó. A vegetação tá da hora, mano. Vegetação tá da hora. Bom, enfim, vamos ver, galera, andando mais na cidade, tá ligado? Pra ver os detalhes da cidade e os carros, né? Os carros são incríveis, velho. Fica aquele barulho de... Olha, olha esse desenho aí dessa mulher, que lindo, mano. Ih, é a Miley Cyrus ali? Caraca, o que ela tá fazendo ali, moleque? O que ela tá fazendo ali, velho? Que loucura. Coca-Cola. Tá com textura diferenciada. Enfim, vamos dar uma olhadinha, galera. Um carro. Carro é bonito, né? Bom, vamos ver aqui a segunda parte, só que dessa vez contendo carros. Ó, você já viu ali que tem um carro bem da hora.
O som vai ficar abaixo do vídeo original porque tem uma música que pode dar direitos autorais. Posso tomar flag aqui, galera, no vídeo. Então, para não correr esse risco, então eu abaixo um pouquinho o som original, mas você pode ver o vídeo original lá do canal, como está na descrição. E se você se incomodar, né, vai ficar um pouco bem baixo o som. Olha a diferença desse carro pro carro da polícia, cara. É que é um carro antigo, né, também, né, mano? Olha só, velho, que bonito. Tipo assim, o gráfico da cidade não acompanha o do carro. O carro tá bem melhor do que o da cidade. Mas é o que os mods conseguem fazer chegar, cara. Não dá pra ir além disso daí, tá ligado? Seria legal se desse, né? Eu sou um cara que apoio 100% a Rockstar não remasterizar como ela remasterizou. Fazer um, tá ligado? Não precisa nem fazer um online, cara. Não precisa nem do online. É só fazer, tipo, a campanha normal, antiga. Eu acho que muitos fãs iam jogar. E muita gente que não jogou, ia querer jogar porque ia estar com os gráficos, da nova geração, PlayStation 4, PC, Xbox One. Ia ser bem da hora, mano. Olha isso, velho. Caraca, isso é GTA San Andreas, velho. Que louco, velho. Olha o Porsche, como é que tá? Tá bonito, mano. Tá bonito. Olha esse. A buzininha. Fru, fru. Esse jogo é muito bom, cara. Que saudade, velho. Pra onde ele vai? Que louco, velho. Muito louco. Oh, amassou. Mano, olha o CJ, velho. Dentro. Caraca, essa mira aí tá com. Virou no pé pra acertar na cabeça. O recoil da arma. Caraca, moleque. Olha isso. Tinha que pegar outros carros, né, mano? Mas é. Quando os caras do GTA V fazem essa realidade gráfica, eles colocam outros carros. Mas acho que há uma dificuldade de instalar esses carros também, não sei. Mas tá bonito, cara, o carro. Tá bem louco. Olha só a parte do. Eu acho que ele tá em Los Santos. Olha a Lamborghini, velho. Meu amigo, que louco. Caralho, a Lamborghini tá muito bonita, velho. Tem os detalhes dentro, fora. Olha isso, mano. Parece que isso, cara. Só de ter os gráficos de um carro assim que você possa usar no jogo já fica muito louco, mano. Será que tem um Samp com esses gráficos aí? Ele vai spawnar o Porsche de novo, ó. Que coisa que tem esse Porsche aí, velho. Podia dar um rolê com a Lamborghini. Dá um rolezinho com a Lamborghini, pô. Ah, bonita. Ó, as motos, as motos. Porsche GT4. É GT4? GTA, sei lá. GT4? É GT4. Eu achei que ele ia dar um rolê com a Lamborghini, cara. Da hora. Bom, galera, esse foi mais um vídeo. Se a iluminação ficou um pouquinho ruim, me perdoe, que eu mudei aqui e vou investir uma graninha em iluminação para melhorar aí a qualidade dos vídeos. E é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Esse aqui foi mais um vídeo de GTA SA com realidades gráficas bem da hora. Se gostou, clica no gostei, compartilha, se inscreve no canal. Obrigado pela moral, pra assistir. Até uma próxima e fui.